Deus abençoe você nesta terça-feira da primeira semana do Advento, Lexio Divina, iniciando no nosso canal Rodrigo Ferreira Oficial. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Já clamando o Espírito Santo de Deus para que a palavra de Deus possa entrar em nossos corações. O Catecismo da Igreja Católica nos traz esta grande verdade. A bênção da palavra divina acompanha o leitor. Olha que lindo! Você que está comigo na Lexio Divina, leitura orante, você sabe que a bênção divina acompanha você através da palavra. Então vamos juntos? Vinde Espírito Santo, enchei os corações dos vossos fiéis e acendei neles o fogo do vosso amor. Enviai o vosso Espírito e tudo será criado. Renovareis a face da terra. Oremos. Ó Deus, que instruíste os corações dos vossos fiéis com a luz do Espírito Santo, fazei que apreciemos retamente todas as coisas segundo o mesmo Espírito e gozemos sempre da sua consolação. Por Cristo, Senhor nosso. Amém. Vamos lá. Leitura de hoje, dia especial, hein? Porque hoje é dia de Santo André. Não é legal isso? Santo André, eu sou muito devoto de Santo André, até porque sou nascido lá naquela região do ABC e o meu ministério começou na cidade de Santo André. Um beijo a todos que me acompanham aí no ABC, na cidade de Santo André. Pessoal também de São Bernardo, Mauá, de Adema, todo o pessoal ali de Suzano, Rio Grande da Serra, povo São Caetano, é uma bênção. Então, hoje, vamos rezar pedindo a intercessão de São José. Mateus capítulo, Evangelho de Jesus Cristo segundo São Mateus, capítulo 4, versículos de 18 a 22. Caminhando ao longo do mar da Galileia, viu dois irmãos, Simão, chamado Pedro, e André, seu irmão, que lançavam a rede ao mar, pois eram pescadores, e disse-lhes: vinde após mim e vos farei pescadores de homens. Na mesma hora, abandonaram suas redes e o seguiram. Passando adiante, viu outros dois irmãos, Tiago, filho de Zebedeu, e seu irmão João, que estavam com seu pai Zebedeu consertando as redes. Chamou-os, e eles abandonaram a barca e seu pai, e o seguiram. Palavra da salvação, glória a vós, Senhor. Bom, minha gente, o texto diz exatamente do chamamento dos discípulos, entre eles, Santo André, o irmão de Simão, ambos de Betsaida, grandes homens de Deus que foram escolhidos por Jesus. Bom, você sabe aquele momento em que Jesus está, né, sendo batizado por João Batista e João Batista fala para dois dos discípulos dele: segui-o. Então, a tradição nos ensina que ali estava João e André, os dois primeiros discípulos que Jesus chamou. Sabe por quê? André foi quem também anunciou Jesus a seu irmão Pedro, foi quem convidou Pedro para vir. Então São José, aliás, Santo André, desculpa, é aquele santo, é aquele discípulo que convida, né? Se Pedro é o grande líder, Santo André é o grande evangelizador. Por isso que nós temos hoje na nossa igreja a Escola Santo André, que é a escola de evangelizadores, porque ao passo que Pedro foi um grande líder, o Papa, né, é aquele que recebeu as chaves da igreja, do reino dos céus, pelas mãos do próprio Senhor, o nosso Cristo. Embora eu sei que é muito importante o papel de Pedro, claro que sim, mas também muito importante o papel de André. O André é aquele que traz o povo, que convida, que evangeliza, que vai lançar as redes para trazer o povo, não é verdade? Então está aqui este evangelho, segundo São Mateus, que fala do momento da escolha. Então sejamos também como Santo André, né? Eu tenho falado isso, lembra aquele dia que eu falei, numa das Lexio Divina agora, nesses dias que eu falei sobre proclamar o reino de Deus, né? Então vamos anunciar Jesus. Vamos anunciar Jesus. A semente do dia de ontem, né? Quem é amigo da boa semente sabe que foi sobre isso, sobre ensinar os caminhos aos que erram e fazer voltar os pecadores ao Senhor. Então vamos ser como Santo André, vamos anunciar Jesus, vamos mostrar o caminho de Deus, vamos dizer: vinde ver aquele que é o Messias, que é o Cristo, que é o Senhor. Ah, que bom saber que nós somos chamados a ter missão de André. Ó, às vezes, não leva mal não, não é julgamento, é só uma detectação. A gente detecta isso, a gente percebe isso, é percepção. Então, às vezes a gente percebe que tem muita gente querendo ser líder, querendo ser Pedro, muita gente querendo ser líder, muita gente querendo ser à frente do povo. Mas é preciso ser André às vezes. Muitas vezes a gente quer estar na frente e às vezes não quer ser André. A igreja precisa muito, muito de André, mas muito mesmo. Não estou dizendo que não precisa dos Pedros, precisa dos líderes, precisa do Papa, precisa dos grandes líderes, né, que vai à frente do povo, mas a igreja precisa muito dos Andrés. Aonde estão os Andrés de Deus? Porque com certeza o Senhor hoje está escolhendo os Andrés deste tempo, do século XXI, os Andrés de 2021, os Andrés para este tempo em que nós precisamos tanto anunciar o reino de Deus. Que Jesus nos ajude a sermos André, em casa, anunciar, mostrar o reino, porque Simão era o irmão de André. Então, mostra Jesus para o teu irmão. Ah, Rodrigo, mas meu irmão é turrão. Olha, Pedro não era fácil não, hein?
Ah, mas meu irmão é desconfiado. E Pedro, então? Ah, mas meu irmão de personalidade muito forte. E o Pedro, então? Não vamos desistir. Na unção do Espírito Santo, Deus te escolhe para ser um André aí na tua casa, no teu trabalho, na tua faculdade, na tua escola, onde você vive, na tua rua, no condomínio, no prédio, aí no bairro onde você mora, tá bom? Vamos rezar neste momento, Senhor, nosso Deus. Primeiramente, dai-nos a graça de te ouvir, de ouvir seu chamado. Como diz a música do Padre Zezinho, quero ser como um escolhido, um eleito, chamado, aquele que escuta a sua voz, né? Quero ser como alguém consagrado, eleito por Deus, escolhido, chamado, e não quero olhar para o lado e fingir que não sei. Não, não quero ficar no anonimato, não. Quero assumir meu chamado, Senhor. Então abençoa cada irmão, cada irmã agora, para que sejam os Andrés, para que sejam os evangelizadores, os anunciadores, que de fato possam levar tantas pessoas à presença de Deus. E que Nossa Senhora nos ajude. Ela que é a Rainha dos Apóstolos, que ela nos ajude nesse dia de Santo André a de fato assumirmos a nossa condição. Não desanima, viu? Mesmo aqueles que você chama e não vem, chama, seja corajoso. Anuncie o reino de Deus. Se eles vão vir ou não, eu sempre falo que a gente tem que saber dividir nossa missão. Nós chamamos, o Espírito Santo convence, a pessoa crê e Deus faz. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, os pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Sabe qual vai ser a nossa ação do dia, nossa contemplação do dia? Serei luz. Com otimismo e alegria. Olha que lindo isso, gente. Meu Deus de Deus. Olha que lindo isso. Ó, serei luz com otimismo e alegria para os que estão acerca de mim. Então, essa é a sua ação do dia. Ser luz, otimismo. Para de pessimismo. André era um otimista, luz, alegria e otimismo, tá bom? É isso que é ser luz. Hoje eu te quero, Deus te quer. Eu não. Deus te quer. Alegre e otimista. Vamos passar uma terça-feira otimista e alegre? É isso que vai ser a nossa ação do dia. Otimismo e alegria, anunciando Jesus à nossa família, aos nossos irmãos, tá bom? Deus abençoe você, que Ele esteja do teu lado para te orientar, à tua frente para te guiar, atrás de ti para te preservar, dentro de ti para te conservar e acima de ti para te abençoar. E te abençoe. E não esqueça de compartilhar o canal Rodrigo Ferreira Oficial. Não se esqueça de entrar na minha loja, rodrigolouvoreglória.com.br, comprar nossas camisetas novas. Também através do site da Ágape Moda Católica. E nós estamos sempre juntos. Deus te abençoe. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Até amanhã. Meu deserto florirá.